Seu James, eu gosto tanto desse louvor. Estou pensando em louvar ele na igreja. Olha, Cíntia, vou te dizer uma coisa. Eu não sou evangélico, mas tem alguns louvores, assim, quando eu escuto, assim, vai lá dentro da minha alma, dentro do meu coração. Eu acho tão bonito, eu acho tão lindo. Sabe? E realmente me comove, sabia? Já faz tempo então que você vê Jesus, suas lutas, seus sabe? Ele mudou a minha vida. E poderá mudar a sua também. Não pare, Cíntia, sabe que você me deu uma boa ideia? Eu acho que na próxima semana eu vou na sua igreja e quem sabe eu acabo aceitando Jesus. Que te fere a alma. Que notícia boa, seu James. Olha, Jesus é o caminho, a verdade e a vida. A alegria do mundo ela é passageira, viu, seu James? Termina um ponto final. É verdade, Cíntia, você tem razão. Você na sua igreja, quem sabe eu acabo aceitando Jesus, né? Muito bem, você. Conto com sua presença. E sou eu que dou limite aos mares, abro o horizonte. Faço o que quero e não descarto a hipótese da promessa. Há mais de 10 anos que eu não vejo meu sobrinho. Já deve estar casado, do jeito que ele era namorador. Será que eu vou partir desta vida e não vejo mais? Onde se meteu esse menino? Em que cidade ele deve estar nesse momento? Thank you.
Pode entrar. Boa tarde. Boa tarde, aqui posso te ajudar? Sente-se, por favor. Fiz esse exame. Vim saber o que o senhor pode fazer por mim. Sinto muito. Você tem um vírus muito perigoso, muito poderoso e não tem cura. O que podemos fazer por você é passar um medicamento e tome cuidado que você pode transmitir para outras pessoas. Pois, até mais. Obrigado. Boa sorte. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bem. O que você deseja? Eu quero falar com a Cíntia. Não. Qual o seu nome? O que você deseja com ela? Diga a ela que é a Kátia, amiga dela de infância. Kátia? Só um minutinho que eu vou ver se ela está, viu? Ok. Aguarde um segundo. Depois de tanto tempo. Cíntia! Diga, Sadeira, estou quase de saída. Tem uma amiga sua lá fora querendo falar com você. Comigo? E ela disse o nome, seu James? Olha, Cíntia, ela falou o nome dela sim. E sabe qual é o nome dela? O nome dela é Kátia. Kátia, seu James. Seu James, sei quem é. Pode mandar entrar. Tá bom, Cíntia. Então eu vou chamar ela, viu? Um minuto. Dona Kátia, a Cíntia disse que a senhora pode entrar. Ela está bem aqui na área da piscina. Cíntia! Ah, tem tanto tempo! Tudo bom? Pois é! Vem cá, gata! Menina, qual foi o milagre? Nossa, como tu tá diferente, hein? Pois é, Kátia. Jesus transformou a minha vida. Cíntia? Crente? Vai dizer agora que tu não curte mais balada. Pois é, Kátia. Agora eu adoro a Jesus. E você, o que anda fazendo da vida? Ah, só muita balada, bebida, curtição. Precisa aproveitar a vida, né, amiga? Por falar em curtição, vai ter um baile fantasia. Ai, você podia vir comigo pela última vez, só essa, em nome dos velhos tempos, amiga. Amiga, vou te contar uma coisa. Eu aceitei Jesus e não quero mais lembrar do passado. Bem que você poderia aceitar Jesus também. Eu? Deus me livre. Prefiro a morte do que viver assim com você, sem curtição, né? Fora. Mas eu estou bem, Kátia. Não tem nada de errado comigo. Quem vive com Jesus tem tudo. Fala sério, Cíntia. Você acha que tá bem assim mesmo? Sem curtir a vida? Mas o mundo dá muitas voltas. Quem sabe onde a gente se encontra por aí? Não diga isso, Kátia.
pois não somos nada sem Jesus em nossas vidas, viu? Pois é, Cíntia. Deixa pra lá que eu vou ir. Um abraço. E fica aí com o seu Deus. Eu vou pro meu pai da fantasia, que é o melhor que eu faço. Vou seguir o meu caminho. Se você mudar de ideia, é só me procurar, tá? Tchau. Vai com Deus. Alô. Esquece que Jesus te ama. Ai, ai, Cíntia. Deus. Meu Deus, o que o inimigo não faz com as pessoas? Deixam completamente cegas. Como é que ela pode vir com esse papinho de Deus? Pô, perdi foi uma amiga. Perdi minha amiga pra Deus, tá? Sério. Estou indo para o ensaio, pois está chegando o dia de eu ir louvar para Jesus lá no altar. Que bom, minha filha. E que você continue sempre firme na fé. Tchau, mãe. Tchau, minha filha. Vá com Deus. Não sei porquê, mas eu estou achando que Cíntia está esfriando na fé. Cíntia, você é supersticiosa. Agora já estava com esmalte, resolveu colocar um outro esmalte. Mulher desse jeito, sempre fica mudando as coisas. Nunca está conformada com a beleza que ela tem. Não, seu James. Mas você tocou agora no assunto que eu me lembrei, que faz o dia que eu quero lhe perguntar. Esse seu anel bem aí. Seu advogado? Olha, Cíntia, eu vou te explicar uma coisa. Na realidade, esse anel é uma grande relíquia que eu tenho. Pois ele é o anel do meu pai, que era um grande advogado, Dr. Cardoso Oliveira. E esse anel é a única coisa que eu tenho de lembrança dele. E não é sempre que eu uso ele não, mas às vezes assim, quando dá aquela saudade do meu pai, aí eu resolvo usar ele, porque aquilo me acalenta um pouco a alma, o meu coração. Por isso que eu uso esse anel. Às vezes as pessoas perguntam se é de advogado. Realmente é de advogado, mas é o advogado que era meu pai. E eu uso ele simplesmente porque é uma lembrança que eu tenho do meu pai. Entendi, seu James. Mas me desculpa a curiosidade, viu? Já basta a curiosidade da minha unha, né, que o senhor falou. Mas tudo bem, vamos para o ensaio. Tá bom, Cíntia. Vamos lá para o seu ensaio logo, que a gente fica discutindo, discutindo. Toda gente discute. Eu nunca vi um pessoal para discutir tanto como você, viu?
Pode entrar. Bom dia. Bom dia. Você é a Cíntia, a moça que veio ensaiar para gravar o áudio? Sim, sou eu mesmo. Olha, eu cantei bastante em casa e com certeza vai sair muito bom. Que bom. Vou deixar para você a 4 a dúzia, vai as 14 bananas 4 para você voltar novamente. Tá bom, que bom, amor. Obrigada. Aí dá quanto aqui tudo? 4, 5, 6, 47, 7. Você já me ajudou aqui fazendo essas comprinhas, eu faço uma diferença no município. Muito obrigada. Boa noite, meu velho. Quanto tempo? Boa noite, meu filho. O que lhe traz aqui, meu filho? Pois é, meu velho. Eu estou com o maldito vírus. E de encontro com a morte. Será o fim pra mim. Calma, meu filho. Você acredita em Deus? Acredito na palavra de Deus. Eu fui um homem perdido. Fiquei próximo da morte. Mas a palavra de Deus me resgatou. Creia na palavra de Deus. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Meu filho, existem muitas pessoas que se dizem ovelhas, mas estão travestidas em pele de cordeiro. Tenha muito cuidado com essas pessoas. São essas pessoas que magoam e às vezes destroem a humanidade.
mundo às vezes se torna muito traiçoeiro quando essas pessoas estão vivendo entre nós. Vá em paz, tá? E apareça sempre, viu? Obrigado, meu velho.
consigo dormir nesse quarto direito. Oh, meu Deus, o que aconteceu com minha vida, meu Deus? Tinha tudo de bom, hoje em dia tô aqui, no lixo. Oh, meu Pai, consigo mais viver desse jeito. Prefiro a morte, meu Deus, prefiro a morte. Isso não é vida, meu Pai. Isso não é vida, não. Alô? Boa tarde. Encontraram um corpo? Onde fica? Hã? Debaixo de uma ponte? Ah. Pois aguarde. Aguarde e não mexa no corpo, que o resgate irá até onde vocês estão. Já está em óbito? Não sabe, né? Pois não mexa no corpo e aguarde. Nós chegaremos já já, ok? Respiração muito ruim, pulso fraco. Deixa eu mobilizar pra gente levar logo. Com certeza. Vamos colocar aí na frente. Tá usando droga? Esse ponto aqui já é conhecido, viu? O pessoal estão se acabando aqui, estão usando de droga. Precisa de ajuda de alguém. Vai precisar que o senhor ajude a gente a levar o oxigênio, ok? Vou colocar mais em cima aqui. Passa ela por baixo. Thank you.
Vamos avisar que a gente, infelizmente, ela parou, não teve como a gente... Tá sem pulso. Foi de 20 minutos de reanimação, infelizmente, mais uma vítima, né? Mais uma vítima das drogas. Na madrugada deste sábado, o corpo da jovem identificado como Kátia Soares. Ela vinha, segundo testemunhos, de um baile à fantasia. Equipes do SAMU estiveram no local para realizar os procedimentos de emergência. Kátia acabou desistindo e morreu após uma parada cardíaca. Vamos acompanhar agora os detalhes na reportagem. Na madrugada deste sábado, uma jovem de aproximadamente 22 anos de idade vinha de um baile à fantasia. Segundo moradores, o local onde Kátia Soares foi encontrada é o lugar onde muitos jovens já foram encontrados mortos, devido ao uso de drogas. Tudo indica que a vítima também era usuária de drogas, e por este motivo foi a causa de sua morte. Confortável, né? Bem macio. Muito bom. Adorei. Vou levar esse fone de ouvido também. Mais uma vez, muito obrigado. Adorei a loja, viu? Parabéns, o atendimento tá maravilhoso, viu? Tenho certeza que Cíntia vai adorar os presentes que eu tô levando para ela. Um microfone e um fone de ouvido. Eu tenho certeza que ela vai adorar. Obrigadão aí. Bom dia pra você. Cairo, eu vi sua mensagem no Face e fiquei muito curiosa para conhecê-lo pessoalmente. Hoje vai ter uma festa interior aqui próximo. O que você acha de a gente nos conhecer melhor? Cairo, muito interessante o seu convite. Mas primeiro eu vou pensar e qualquer coisa eu ligo e lhe falo se vou ou não. Beleza, mas com certeza você irá dizer sim pra mim. Minha neta tão nova teve uma morte trágica. Nem mesmo aquele cordão que ela tinha consagrado aos demônios a livrou. É por isso que hoje eu só sirvo ao Senhor Jesus, porque só Ele salva. Pena que a minha neta está nas trevas, pois foi a morte súbita. Tudo por causa da maldita droga que ela usava, e hoje, tenho certeza, muitos estão morrendo por essa maldita droga. Essa tá linda. O que você achou?
Muito lindo, Cíntia. Gostei muito. E você? Eu amei. Você sabe que quem serve a Deus tem que dar o melhor de si. Cíntia gostou muito do vestido. Voltaremos sempre. Pois obrigada, tá? E bom, boa tarde. Volto sempre. Obrigada. Vamos, Cíntia. Vamos. Patroa, tudo que você me pediu para resolver, já resolvi, tá tudo certo, tudo legal. Que bom, seu James, que você resolveu todos os problemas. Mas tem mais um, seu James. Só acredita que eu preciso encontrar o local onde Kátia foi encontrada morta, pois ontem eu não consegui dormir direito. Mas, Cíntia, me diga o que tá acontecendo. Por que que você agora quer encontrar logo o lugar onde sua amiga morreu? O que tá acontecendo? O senhor acredita, seu James, que depois de 5 anos da morte de Kátia, eu ando tendo sonhos estranhos com ela? Mas, Cíntia, me diga uma coisa. O que é que ela está querendo que você faça? Pois é, seu James. Ela quer que eu vá até a ponte onde ela morreu. Mas perto daqui, seu James, tem várias pontes. Mas se você quiser, patroa, é só você me dizer o dia que a gente sai por aí até encontrar essa ponte. Não tem problema. Tudo bem, quando chegar o dia, eu lhe digo e saímos procurando a ponte. Seu James, chegou o dia de irmos procurar a ponte, pois ontem eu já tive outro sonho. Ô, Cíntia, você vai acabar adoecendo de tanto estar sonhando com a sua amiga. E o pior, que esse seu sonho é muito misterioso. Oh, meu Deus, Cíntia, você me deixa muito preocupado. Seu James, eu lhe peço uma coisa, que para onde estamos indo, ninguém pode ficar sabendo, viu? Olha, Cíntia, eu já tô ficando com medo. Por quê? Aquela sua amiga andava toda de preto, toda esquisita, e agora você quer procurar o local onde ela morreu? Isso é muito mais esquisito, gente. Eu fico preocupado. Ô, Cíntia, mas eu já tô é com medo desse negócio. Poxa vida, vamos atrás desse negócio dessa ponte aqui. Esse local terrível, escuro, cheio de buraco, cheio de pedra. Eu já lhe disse, existe muito mais coisa entre o céu e a terra do que você imagina. Você tá mexendo com coisa muito esquisita, muito estranha e muito misteriosa.
Olha, seu James, acho melhor o senhor ficar calmo. Na sua idade não é bom. Olha o seu coração. Olha, seu James, aquele senhor. Ele deve saber se por este lugar existe alguma ponte. Mas, Cíntia, me diga uma coisa. Se foi você que sonhou, como é que esse senhor vai saber tal dessa ponte? Como é que ele vai saber? Me explica isso, eu não tô entendendo. Talvez ele saiba o local que existe essa ponte, seu James. Vamos. Boa tarde, meu velho. Boa tarde. Em que eu posso ajudar este belo casal? Meu senhor, é o seguinte, essa moça está procurando uma ponte e a gente queria saber se o senhor sabe se existe alguma ponte aqui nesse local. Não me leve a mal, mas quando eu escuto essa palavra ponte, ela me traz muitas recordações muito tristes. Aqui é um rio, eu não conheço nenhuma ponte aqui por perto. É, então vamos, seu James. Precisamos continuar procurando essa ponte. Uma boa tarde para o senhor, viu? Muito obrigado. Com Deus, viu? Tá ok, obrigado. O que é que este povo está querendo com ponte? Tem alguma coisa aí. Olha, Cíntia, você ainda não me disse o que é que você está procurando além dessa ponte. Que mistério é esse? Dá pra você me contar que mistério é esse? O que é que tá acontecendo? Me diga! Seu James, vamos primeiro encontrar essa ponte e não seja ansioso. Olha, Cíntia, como é que pode um negócio desse? Você já fez eu ir na primeira ponte, na segunda ponte, na terceira ponte, agora faz eu vir aqui no local desse, uma tauba dessa, dizendo que um negócio desse aqui é uma ponte? Pelo amor de Deus! Isso aqui é um absurdo que está acontecendo. Eu não estou gostando disso, eu estou ficando preocupado, eu já estou ficando chateado. Não é possível. Olha, seu Jair, não seja ansioso. Precisamos procurar a ponte. Deus. Ô, Cíntia. Olha, vamos por ali. Estou me machucando todo aqui. Cuidado, vamos. Vamos continuar, seu Jair. Agora eu queria saber uma coisa. Você realmente sabe onde é que fica essa ponte? Essa tal dita ponte? Olha, seu James, no sonho ela me mostra a ponte. O problema é que quando eu acordei, eu não lembrei onde era o local, seu James. Oh, meu Deus, motorista sofre. Tem que submeter a cada coisa. Mas tudo bem, vamos lá. Vamos, seu James, agora é que começou. Ainda tem outras e você já está reclamando. Que lugar é esse, hein? Aqui é lama, hein? Olha, seu James, espera aí, seu James. Meu Deus, Cíntia! Tá cheio de maribonda aqui, olha! Olha o teto! Eles vão atacar a gente! Vão sair daqui, Cíntia, não, pelo amor de Deus! Não, seu James!
Que isso? Seu James! Meu Deus, que desenho é esse, Cíntia? O que, que é isso? Olha, seu James, esse desenho parece com um símbolo esotérico e Kate gostava muito dessas coisas, seu James. Meu Deus! Quer dizer, Cíntia, que agora você está se envolvendo com coisas sobrenaturais? Olha, eu vou lhe dizer uma coisa. Muito cuidado com isso. Isso não se deve fazer. Mexer com coisas sobrenaturais é perigoso. Sem você saber o que eu ando procurando, você já está com medo, seu James. Imagine quando você souber, né? O que você está procurando, eu não sei. E mais, o que o povo gosta de fazer embaixo de pontes para os espíritos. Isso eu sei. Seu James, os ungidos de Deus ninguém toca. Pode até tentarem, mas terminarão se queimando. Por aqui, seu James. Ó, cuidado aí, ó. O que foi que aconteceu? Seu o que James, foi que você viu? Vamos sair desse lugar. Alguma coisa estranha está atrás da gente. Vai nos pegar. Deus, vamos, seu James. Disse, Cíntia. Vamos. Vamos sair daqui. Seu James, eu não estou passando bem. Seu James, eu acho que eu vou desmaiar. Meu Deus, Cíntia. Cíntia, fala comigo, Cíntia. Meu Deus! O que foi que aconteceu com você, Cíntia? Cíntia, acorda! Meu Deus do céu, o que foi que aconteceu com essa menina? Cíntia! Cíntia! Meu Deus, se levante, Cíntia! Meu Deus! O que está acontecendo com você? O que foi que houve? Me diz alguma coisa, Cíntia! Seu James, era só uma brincadeira. Ah, Cíntia! Poxa! Você quase me mata de susto! Que vamos, coisa! Seu... Vamos sair daqui antes que aconteça de verdade! Poxa vamos. Vida! Você quase me mata! Que coisa! Pois é, seu James. Essa não é a ponte. Tem outras para procurar. Onde será que ele está agora? Eu estou com tanto medo. Aquela dor de novo. Que dor. Que dor terrível. Deus. O que é que está acontecendo? Ai! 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 De novo! Cíntia! Ô, Cíntia! Ô, Cíntia! Cíntia! Ai! Cíntia! Fale comigo! Meu Deus! O que está acontecendo com o seu James? Fale comigo, seu James! Meu Deus! Meu Deus, seu James está morto! E agora o que, é que eu vou fazer nesse lugar? Seu James está morto! Seu James, fale comigo! Meu Deus, o que
que eu vou fazer nesse lugar sozinha? E agora com seus filhos mortos? Não pode ser! Cintia, eu te falei que existem coisas estranhas acontecendo nesse local. É verdade. Toda hora tem um mistério acontecendo. Tem coisas assim que deixam a gente muito preocupado. Eu tô com muito medo desse local. Mas nós vamos voltar ainda. Ô, Cintia, eu não vou voltar pra cá, não. Cintia, vamos sair desse local aqui, que é o melhor que a gente faz, viu? Vamos. Seu James, esse é o lugar, seu James. Isso aqui tá muito estranho, tá muito perigoso. Não vi uma marcação, não tem uma cruz, não tem nada. Olha, aqui tá muito sinistro esse local. Você tem certeza que é aqui? Tenho certeza. Olha que lugar, esse local aqui é muito sinistro. Pois é. Será que essa pessoa era tão ruim assim que não colocaram nem uma cruz pra ela? Olha, isso aqui tá muito perigoso, tá muito sinistro. Mas se você diz que é aqui, tudo bem. Aqui tá muito estranho, tá muito sinistro. Sentindo que aqui. Mas aqui tá tão estranho, olha.
Eu tenho certeza que é aqui. É por aqui, sim. Esse local tá muito estranho, muito esquisito. Esse lugar tá muito esquisito, muito perigoso, tá muito sinistro. Sai daí, vambora, vamos sair daqui agora. Seu James, cordão de Kátia. Cordão? O que esse cordão tá fazendo aí? Há mais de 5 anos ainda tá assim, perfeito estado. 5 anos? Nessas condições? Não, vamos sair daqui, deixa isso aí, deixa esse cordão aí, não vamos mexer nisso não. Não, preciso levar. Ah, olha, não, deixa sempre, pelo amor de Deus, deixa esse cordão aí. Eu tô com medo desse cordão, alguma coisa errada aqui. Não, eu tava sentindo que o cara queria me pegar isso. Pior ainda, você vai pegar um cordão desse, de uma pessoa que já faleceu. Deixa esse cordão aí, pelo amor seu de Deus. Eu tô... Não, seu James, eu preciso levar. Olha, já te disse, deixa esse cordão aí. Pelo amor de Deus, não leva esse cordão. Olha, essa pessoa já faleceu, você vai levar esse cordão pra quê? Seu James, é uma lembrança de nossa grande amizade. Local. Olha só o ambiente. Sente que tem alguma coisa errada. Não, eu preciso levar esse cordão. Você vai levar esse cordão? Olha, esse local aqui tá sinistro. Cíntia, minha filha, hoje é domingo, é hora de você ir para a escola bíblica. É 11 horas. Me deixa, mãe. Eu só vou no outro domingo. Eu não estou me sentindo bem. Cíntia, ela não quis ir hoje para a escola bíblica. Está acontecendo alguma coisa com ela, não quer me dizer. Kátia, a única lembrança que você me deixou foi esse cordão, que até hoje marcou a nossa amizade. Ainda não consigo me conformar com a morte dela. Tão nova, muitos sonhos ela tinha a realizar. E o pior, foi uma morte tão repentina. Saudades de você, minha amiga Kátia, que só me deixou esse cordão.
Cíntia, minha filha? Que cordão é esse que você está usando? Onde você encontrou este cordão? Mãe, a senhora se lembra daquela minha amiga Kátia? Que morreu lá naquela ponte? Sim, lembro. A senhora acredita, mãe, que até hoje aquele local é muito esquisito para quem passa por lá? Sim, eu lembro. É aquela sua amiga que gosta de andar nas noitadas, nas baladas. Mãe, pra senhora ficar sabendo, foi ela que me deu esse cordão. Você não acha estranho usar o cordão de uma pessoa que já morreu? Principalmente, você não sabe nem pra onde ela foi. Mãe, de hoje em diante, irei usá-lo. Estou me sentindo tão bem, a senhora acredita? Estou sentindo uma liberdade muito grande. E você ainda tem coragem de dizer isso na minha cara, minha filha? Hein, menina? Meu Jesus, que foi que eu fui pra merecer que a minha filha ficou assim mudada, meu Deus do céu. Sei que os mortos, eles não voltam. Mas os usados pelo demônio podem influenciar na vida das pessoas. Vou aceitar o convite que Cairo me fez de ir à festa com ele hoje à noite. Mas não posso ir com esse tipo de roupa que estou usando. Ainda bem que eu guardei algumas roupas que eu usava no passado. Mas antes preciso falar com o seu James. Seu James, hoje à noite minha tia vai para o culto com os irmãos e só vai voltar amanhã. E para onde você está pensando em hoje à noite, Cíntia? Seu James, estou pensando em ir para a festa hoje com o Cairo. Ele me fez um convite. Mas isso, seu James, só é um segredo meu e seu. Olha, seu pagamento está em dias, viu? Mas, Cíntia, essa festa só vai pessoas mundanas. E você, que é a pessoa fiel a Deus, você que é uma pessoa crente, o que é que você vai fazer nessa festa? O que é que está acontecendo? Pois é, seu James. O que aconteceu foi que o amor falou mais alto. Eu preciso ir a esse encontro. Quem sabe, seu James, eu ganhei ele para Jesus. Mas, Cíntia, você vai agradar o mundo e vai desagradar a Deus? Não é isso que você pregava para mim. Em primeiro lugar, as coisas de Deus. Tome cuidado. É, seu James. Deus pode esperar. Mas, Cairo, não irá esperar por isso. Então eu vou para essa festa, porque amanhã já é outro dia, seu James. Alô, Cairo? Oi, aqui é Cíntia. Cairo, eu liguei pra dizer que aceitei o seu convite pra ir pra festa com você. Isso. Ótimo, perfeito. Então nós nos encontraremos na festa, Cairo. Tá certo. Vai ser uma noite inesquecível. Tá ok, então. Beijos. Mas, Cíntia, o que é que tá acontecendo com você? Por que você tá vestindo essa roupa? Nossa, você tá tão estranha. Pois é, seu James. A partir de hoje, serei essa mulher transformada e muito atraente. Ah, não, Cíntia. De jeito nenhum. Eu prefiro você, aquela pessoa simples, humilde, como você sempre foi. Olha, você tá do jeito daquelas pessoas que foram dominadas por forças sobrenaturais. Tome muito cuidado, olha o que eu tô lhe avisando. Seu James, eu prefiro que seja assim.
Quero dizer que te amo, te quero, espero meu amor. Quero dizer que te amo, te quero, espero por você. Tássio Rocha, apaixonando você. Hoje me bateu uma vontade de ficar com você. Sozinho no meu quarto não consigo te esquecer. Quero você do meu lado. Eu não sei mais o que eu faço pra acabar com essa solidão. Sinto como se não batesse mais meu coração. E resolvi te ligar pra dizer te amo de verdade. Minha maior vontade sempre foi querer me declarar. Você é minha cara à metade e sou completamente apaixonado. Entregue suas mãos porque te amo de verdade. Minha maior vontade sempre foi querer me declarar. Você é minha cara à metade. Depois de tanto tempo não consigo mais me segurar. E agora tenho que falar. Quero dizer que te amo, te quero. Obrigada, o atendimento é excelente.
Vânia, eu tomei uma decisão na minha vida, porque eu não estou indo mais para a igreja. O que está acontecendo com você? Que você saiu da igreja e está fazendo as coisas que agradam o mundo e não a Deus? Vânia, é uma longa história. Começa pelo jovem que me fez juras de amor e tivemos um grande romance e que agora restou lembranças do que passamos juntos. Quero dizer que te amo, te quero, espero meu amor. Quero dizer que te amo, te quero, espero por você. Tássio Rocha, apaixonando você. E o que que você vai fazer? Você sabe para onde ele foi? Infelizmente não. E tem mais, o pior é que ele me convidou para uma festa. Passamos a noite dançando e curtindo. Foi uma noite inesquecível. Eu não sei mais o que eu faço para acabar com essa solidão. Sinto como se não batesse mais meu coração. E resolvi te ligar pra dizer, te amo de verdade. Minha maior vontade sempre foi querer me declarar. Você é minha cara à metade e sou completamente apaixonado. Entregue suas mãos porque te amo de verdade. Minha maior vontade sempre foi querer me declarar. Você é minha cara à metade. Depois de tanto tempo não consigo mais me segurar. E agora tenho que falar. Quero dizer que te amo, te quero. Não entendo. Vocês tiveram todos esses momentos felizes e... Por que que você tá tão preocupada? É porque quando terminou a festa, ele me deixou em casa já muito estranho. E ele me deixou uma marca pro resto da minha vida. Não me diga que você está grávida. Antes fosse. Pelo menos era uma nova vida. Mas é o fim de uma vida. E eu não sei o que fazer. Mas o que que aconteceu assim de tão grave? Amiga, eu prefiro que você não saiba. Isso é uma escolha minha. Prefiro seguir o meu destino. Quando chegar a minha hora, eu quero estar só. Não quero dar trabalho a ninguém. Cíntia, me diga uma coisa, o que é que está acontecendo com você? Porque ultimamente você anda tão preocupada, o que é que está acontecendo? Você podia me dizer? É verdade, seu James, a semana passada eu fiz um exame e hoje chegou o dia do resultado e eu estou muito ansiosa. Olha, Cíntia, ainda bem que ontem encontramos o cordão da sua amiga. Ela que passava a noite toda lhe perturbando, nos seus sonhos. Isso foi um problema a menos para nós. Pois é, seu James. Esse cordão me traz muitas recordações. Apesar dos erros dela, mas ela foi minha amiga de infância. Seu James, deixa eu ir pegar logo esse exame, enquanto só tem eu na fila. Mas desde o dia que ela encontrou aquele cordão, ela... Olha, não sei porquê, mas desde o dia que Cíntia encontrou aquele cordão, ela não é mais a mesma. Tem alguma coisa errada. Boa tarde. Boa tarde. Eu vim pegar o resultado do meu exame. Qual o seu nome? Cíntia dos Santos Silva. Aqui, Cíntia, está o seu exame, mas o doutor precisa falar com você. Boa tarde. Aqui está o exame de Cíntia, doutor.
É, minha jovem, sinto muito. Mas a notícia que tem para você não é muito boa, não. E o que é que eu tenho assim de tão grave, doutor? O que você tem é um vírus muito poderoso. Mas se você seguir corretamente os medicamentos e as orientações, dá para controlar a doença e poderá levar uma vida normal por muitos anos. Obrigada, doutor. Uma boa tarde. Disponha, boa tarde. E agora o que vou fazer da minha vida com esse vírus que não tem mais cura? Nossa, Cíntia! O que foi que aconteceu com você? Que você voltou tão triste, tão abalada, tão nervosa. Você podia me contar o que está acontecendo? Olha, seu James, dessa vez eu prefiro que você não saiba o que está acontecendo. Mas quando chegar a hora, o senhor vai saber. Seu James, você se lembra daquele senhor que daquele dia estávamos procurando a ponte, lá naquele rio? Ah, sim, eu me lembro sim. Aquele senhor que era tão calmo, tão tranquilo, mas ao mesmo tempo misterioso. Cíntia, o que você está querendo com ele agora? Seu James, o semblante dele é como se ele fosse um feiticeiro ou um profeta de Deus. Será que você pode me levar até onde está esse senhor, seu James? Mas Cíntia, basta o terrível problema que você tem. Agora você quer ir atrás desse senhor todo misterioso. Basta a história lá do cordão, depois a história da ponte e agora você quer ir atrás desse senhor. Eu não estou gostando nada disso. Ah, eu não vou não, Cíntia. Sinto muito. Seu James, não reclame. Talvez esse seja o último pedido que faça ao senhor. Porque eu não vou viver por muito tempo, seu James. Oh, Cíntia, me desculpa. Eu esqueço às vezes do terrível problema que você tem. Mas pode deixar que eu te levo lá onde você quiser, tá bom? Vamos. Veja ali, seu James, aquele senhor debaixo daquela árvore. Olha, Cintia, é mesmo. Tá aí, você tava procurando ele, pronto, encontrou. Vamos lá falar com ele. Então vamos, seu James. Boa tarde, meu velho. Estava mesmo precisando falar com o senhor. Esse cordão que você está usando é muito bonito. Minha neta tinha um igual a esse que você está usando. E ele tem algum significado especial? Claro, ele é muito bonito. O que a minha neta usava tinha o poder de atrair os homens pelo seu encanto. E também tem o poder de curar muitas doenças. Tá aí, era o que eu estava precisando ouvir. Foi mais fácil do que eu pensava. Pode ser a solução para o meu problema. Olhe, minha jovem, quando eu era feiticeiro, eu acreditava em talismãs, patuás e todo tipo de mandinhas. Mas hoje eu conheci a verdade e me libertei das garras do diabo. Eu não acredito mais nessas coisas. E tem mais. Todos aqueles que usam tais sortilégios serão condenados ao inferno. Por isso, não se iluda. Vamos, seu James. A conversa já está tomando outro rumo. Minha filha, lembre-se que o diabo só veio para matar, roubar, destruir. Pense bem nessas palavras de Jesus.
conhecereis a verdade, e ela te libertará. Olha, Cíntia, a mensagem que ele nos transmitiu me tocou lá dentro da minha alma, dentro do meu coração. E cada dia que passa, eu tenho mais vontade de servir a Jesus. Vamos embora, seu James. Eu passei uma vida servindo a Jesus. Agora eu estou doente. E por que ele não me livrou dessa doença? Olhe, minha filha, não foi Jesus. Foi algo que você fez se afastar dos caminhos de Deus. E você quis seguir outro caminho. E talvez até sem Deus. E seguir os desejos da carne. Oh, meu velho, você me desculpe a atitude da minha patroa. Porque esses dias ela não está muito bem. Olha, não se preocupe. Eu sei disso. Volte aqui outro dia. Mas sem ela. Que eu vou lhe contar o que está acontecendo e também o que vai acontecer com ela. Oh, meu velho, essas suas palavras estão me deixando tão preocupado, mas eu te garanto que eu volto aqui para conversar com o senhor, tá certo? Muito obrigado. Não mexa com coisas sobrenaturais. O resultado é fatal. Eu sei que ela está naquele corpo. Mas como é que ela conseguiu aquele cordão? Muita coisa vai acontecer. Mãe, desculpe por não ter lhe esperado, pois seria muito triste. Saí da igreja, conheci um jovem que por ele me apaixonei. Pensei que eu ia ganhar ele para Jesus, mas foi ele que me ganhou para o mundo. E o pior, mãe, ele me contaminou com o vírus. E os exames que fiz diz que não tem cura. Por isso, mãe, estou partindo. Essas são as minhas últimas palavras que expresso com lágrimas. Um beijo de sua filha Cíntia. Te amo, mãe. Mãe, desculpe. Meu Deus, me iludi com as coisas do mundo. Contraí um vírus que não tem mais cura. Sairei pelo mundo até chegar a minha hora. Não quero que minha mãe sofra com o meu sofrimento, porque o meu fim será a morte. E quando isso acontecer, quero estar longe. Não adianta tanta riqueza se estou doente. Por ter abandonado Jesus e ter conhecido as coisas do mundo. Quero morrer longe de todos. Você não merece sofrer, cuidar de uma filha doente por causa da minha desobediência. Estou deixando tudo, pois só a morte recebe a gente sem nada e doente.
te amo, mãe. Me perdoe por não ter lhe obedecido. O preço do pecado é a morte. E agora minha casa é o mundo. Seu José de Deus, eu vim porque eu queria que o senhor me contasse o que é que está acontecendo com a minha patroa. E mais, o que é que vai acontecer com ela? Que mistério é esse? O que é que está acontecendo? Dá para o senhor me explicar? Pois é, meu amigo. O cordão que aquela moça estava usando pertencia à minha neta. Eu não sei como é que ela conseguiu. Mas você precisa tirar urgentemente dela. Mas, seu José de Deus, me diga uma coisa. O que é que tem de tão perigoso para quem usa aquele cordão? Ela atraía muitos homens com aquele cordão que foi consagrado aos demônios. E um desses casos, ela contraiu um vírus muito forte, que ninguém sabe que vírus é este. E sem contar com a droga que ela sempre usou e causou a sua morte. Meu Deus! Cíntia está com vírus. Será o mesmo vírus da sua neta? Se for, a Kátia está usando o corpo de Cíntia. O que eu devo fazer? Você vai fazer o seguinte. Você precisa tirar o cordão que ela está usando e levar para um lugar onde ela tirou. E assim ela vai voltar para o lugar de onde ela saiu. Olha, seu José, fico muito agradecido, pois hoje mesmo eu vou conseguir tirar o cordão de Cíntia e levar para aquele local que nunca devia ter saído. Eu sabia que tinha alguma coisa errada nessa história. Lembre-se que o cordão não deve ser levado para o lugar onde ela morreu, e sim para onde foi feito o ritual. E só assim ela deixa o corpo da Cíntia e será liberta desta maldição. Mas, seu José de Deus, eu não sei onde fica o local desse ritual. Dá para o senhor me explicar onde fica? Como é que eu vou encontrar esse local? Não tem errado. Fica daqui a uns 30 quilômetros, mais ou menos. É só você pegar ali aquela BR. Não tem errado. É a primeira ponte que tiver, você dobra ali pela esquerda. E embaixo da ponte tem muitas pedras. É só deixar o cordão e vir embora. E sem olhar para trás. Não se esqueça disso. Não olhe para trás. Nossa, seu José! Isso me dá até arrepios! Só eu ouvir falar nessas coisas. Meu amigo, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Eu vou tentar resolver o mais rápido possível. Antes que seja tarde. Eu tenho que resolver isso. Vou resolver de qualquer maneira. Muito obrigado pro senhor. Tenha uma boa noite. Vá com Deus, meu amigo. Espero ter lhe ajudado. E que esta maldição venha a ser quebrada. E a sua patroa seja liberta deste espírito da minha neta.
Boa tarde, Dona Estela. Tudo bem? Boa tarde, seu James. Dona Estela, será que dá pra senhora me chamar Cíntia? E o que que você quer com ela, seu James? Eu precisava muito, muito falar com ela. Que pena, seu James. Ela foi embora e deixou este bilhete em cima da cama. E eu posso ver o que está escrito nesse bilhete, Dona Estela? Veja. Seu James, o senhor viu o que, é que está escrito neste bilhete? Vai acontecer o que eu estava tentando evitar. O que não era para acontecer. Olha, a maldição começou. Tudo culpa sua, seu James, e da Cíntia. Que vocês aproveitaram a minha ausência. Culpa minha não. É culpa de Cíntia. Eu sou simplesmente um empregado. Ela mandava eu fazer as coisas, eu fazia. Eu ia desrespeitar a minha patroa? Eu não tenho como fazer. E por isso mesmo, o senhor cumpriu ordens erradas. E logo de quem? Da Cíntia. E você ainda aproveitou enquanto eu estava viajando, seu James. Tá aí. Ela contraiu um vírus e não se sabe a essa hora aonde ela está. Seu James, eu me cansei. Eu não quero mais o seu serviço. O senhor está despedido. Pode sair, seu James. Mas, Dona Estela, será que eu podia, pelo menos, levar aquela bicicleta velha de lembrança? Pelo menos para mim ter um transporte para andar, porque agora eu estou demitido, sem ter para onde ir. Minha vida era nessa casa. Eu vivia aqui. Eu vou viver de quê agora? Vou morar onde? Vou morar na rua, no lixão, debaixo da ponte? Como é que eu vou fazer? Me dê a chave do meu carro, seu James. Tá aqui a chave do seu carro. Oh, meu Deus, e agora? Para onde é que eu vou? Lembro quando eu tinha na minha casa, quando eu servia a Jesus, quando eu tinha do bom e do melhor. E agora encontra esse ursinho que é do lixo. Isso é o que dá, não servir a Jesus. Além do urso, ainda tem umas pecinhas de roupa. Dá pra me usar. Vou levar. Porque vai servir para o frio também. Ele vai ser o meu amigo de todas as horas. Mas primeiro é Deus que vai ser o meu amigo, segundo ele. Me lembro tanto quando eu tinha muitas roupas. Essa blusa me lembra uma que eu tinha, que eu ia até para a igreja. Deixa eu ver. Meu ursinho vai ficar aqui comigo.
Oxi. Será que eu posso passar essa noite aqui? Porque eu não tenho pra onde ir. Não? Porque agora minha casa é a rua. De jeito nenhum. Saia daqui. Aqui é minha casa. Por favor. De jeito nenhum. Saia agora da minha casa. Saia, saia, saia. Saia da minha casa. Não quero ninguém na minha casa. Por favor, saia. Você ainda tá aqui? Oxe, lá você disse que era seu lugar e aqui também é. Aqui também é meu lugar. E aqui que eu mando também, aqui é minha casa. Vá pra sua. Saia, vá pra sua, saia. Vá, vá logo pra sua. Saia, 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 saia. Pois fica com esse seu lugar fedorento. Você é muito desumano. A maldição do cordão deve ter me atingido também. Oh, meu Deus. O pior é que agora essas são minhas últimas moedas. Sem dinheiro, sem ter onde morar. Sem ter casa. Oh, meu Deus. Oh, tristeza. Não consigo mais emprego. Já fui em todo lugar. Não consigo emprego, não consigo trabalho. O que vai me restar agora? Pedir? Será que depois de tanto trabalho, tanta luta, eu vou virar um esmoléu? Vou pedir esmola na rua? Vou morar no lixão? Aquela maldição do cordão. Ô, cordão desgraçado. Aquela maldição me atingiu também. E Cintia, onde é que anda, meu Deus do céu? Onde é que anda, Cintia? Eu preciso pegar aquele maldito cordão que o São José de Deus me disse que era para levar. Tenho que pegar esse cordão. E onde é que anda a Cíntia? Tudo que eu tive do bom e do melhor, desperdicei tudo. E hoje nem um prato de comida eu tenho aqui. Ei, vamos sair. Deixa eu ficar, por favor. Mas você não pode. Vai que chega um cliente aqui, eles não vão sentar na mas mesa. Mas eu não vou fazer nada, só vou ficar aqui. Aí você vai expulsar os clientes. Desse jeito que você dá os seus trajes, cara. Você pode sair daqui, por favor. Meu Deus. O que está acontecendo comigo? Deus, me ajuda, por favor. O que é que eu faço para sair dessa situação? Thank you.
Esse pastel dá pra aguentar pelo menos essa noite. Porque amanhã a Deus pertence. Além da gente viver na miséria, com fome, sem nada. Ó, a mixaria que dão. Povo, não tem bondade. A gente morre de fome na rua, ninguém ajuda. Que povo é esse, meu pai? Que vida é essa que a gente vive? Bom dia. Eu posso pregar a palavra do Senhor? Que palavra, rapaz? Que palavra? Não existe palavra não, rapaz. Eu tô precisando não é de palavra não. Eu tô precisando é de dinheiro, é de casa pra mim morar, sair dessa vida, que isso aqui não é vida pra gente não, rapaz. Que é isso? Olha, o meu Senhor Jesus é o dono do ouro e da prata, e ele pode mudar sua vida. Olha, a minha vida mudou desde quando meu filho Cairo morreu. Minha vida não vale mais nada. Pra mim agora só interessa a morte. Olhe, não diga isto. Veja o que a palavra do Senhor diz. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Tome esta palavra e aceite Jesus na sua vida. Você vai ver a mudança que ele irá fazer. Olha, esta sua palavra tocou dentro de mim. Eu vou aceitar Jesus no meu coração. Deus lhe abençoe. Agora eu tenho que ir para levar mais almas para Jesus. Tome a decisão. Jesus está voltando. Não consigo entender. Cintia, depois que se afastou da presença de Deus, sumiu, contraiu um vírus. Será que ela ainda está viva? Perdi tudo. E é isso que o mundo oferece quando se deixa Jesus. Será
que Jesus me aceita de volta. Isso é o que dá, deixar Jesus de lado. Deixado Jesus de lado, eu não estaria na situação que eu estou hoje. Essa é a voz do seu James. Seu James. Meu Deus. O que foi que houve com você, Cíntia? Por que você tá tão feia, tão acabada? O que é que aconteceu na sua vida? Meu Deus. Nunca pensei que fosse acontecer isso com você. Você era tão bonita. E hoje tá assim. Toda destruída. Pois é, seu James. Veja até que ponto eu cheguei. Perdi tudo. Agora eu estou doente. Com esse vírus maldito que não tem mais cura, seu James. Eu não sei o que faço na minha vida. Seu James, é melhor você ir embora. Eu não gosto nem que você me veja desse jeito. Lembre que, acima de tudo, eu sou seu amigo, Cíntia. Queria saber por que aconteceu tudo isso com você. Por que aconteceu tudo isso com a gente. Olha a sua situação. Doente. Pobre. Perdeu tudo que tinha. E hoje está morando nesse lixão, Cíntia. Poxa, Cíntia, eu não queria que acontecesse isso com você. Ô, Cíntia. Eu não queria que acontecesse isso com você, Cíntia. Seu James, chorar agora não adianta. Vamos ter um sofrimento eterno. Mas vamos ser grandes amigos, seu James. Ô, Cíntia. Você que sempre foi tão cheia de vida, tão bonita, tão arrumada, tão rica. Como é que você vai acabar assim, no meio do lixo? Toda doente, com essa doença terrível que está acabando com a sua vida. Você vai morrer aqui, nesse lixo. Mas Cíntia... Você ainda tá com esse cordão, Cíntia. Tudo que aconteceu com você, eu te disse. Larga esse cordão. Essa maldição na sua vida. E você ainda tá usando esse cordão maldito. Essa desgraça que aconteceu na sua vida. Tudo por causa desse cordão maldito. Eu te disse tanto. Deixa isso. Você nessa situação, você ainda tá usando esse cordão. Eu não sei o que fazer. Larga isso, Cíntia. Olha o que aconteceu comigo. Eu tô nessa situação por sua causa. Sem nada.
Acabou a minha vida. Tô aqui pobre, mendigando. Seu James, além do meu sofrimento, você ainda me condena, seu James. Mas, Cíntia, desculpa. Eu não tô te condenando, Cíntia, mas que eu te falei tanto, tanto. Deixa esse cordão. Deixa essa vida. E você continua fazendo tudo errado. Você tem um destino sem Deus. Você abandonou Deus pelas coisas do mundo. Você esqueceu de Deus no seu coração. Eu te pedi tanto. Volta pro teu caminho. Volta pra Deus. Você é uma pessoa tão especial. E hoje, Cíntia, o que que aconteceu com você? Tudo isso porque você está sem Deus no coração. Você abandonou Deus para ir atrás das coisas do mundo. Você abandonou Deus para ir atrás das coisas da vida. Você esqueceu de Deus no seu coração. E olha, castigo, eu sempre te disse, Deus tem que estar dentro da gente. Deus tem que estar dentro do nosso coração. E as pessoas que não têm Deus, acontece isso que aconteceu com você. E o pior, ainda leva as pessoas juntos. Eu estou aqui por sua causa. Não estou lhe acusando, mas eu também estou sofrendo por causa dos seus atos, por causa das suas ações, por causa dessa maldição, desse cordão. Eu não aguento mais, Cíntia. Eu estou muito mal, estou muito triste. Eu estou muito acabado. Nós temos que mudar de vida. Acorda, Cíntia. Preciso falar com você. O que foi, seu James? Que foi, seu James? O que que você queria me falar? Eu sei que Kátia era muito sua amiga. Mas você tem que se livrar desse cordão. Seu James, porque desde o dia que eu encontrei ele, você disse que ele é perigoso e que não é para ficar com esse cordão, seu James. Olha, Cíntia, vou te dizer uma coisa. Aquilo que não vem de Deus é maldição. Esse cordão tem a ver com ritual. Olha o que está acontecendo com a gente. Olha tudo que aconteceu com você. Você ainda acha pouco? Tudo bem, seu James. Vou ouvir seus conselhos. Mas depois você vai me contar o que realmente está acontecendo com esse cordão. Oh, graças a Deus que agora você resolveu me ouvir. Pois amanhã à tarde nós vamos deixar esse cordão lá onde foi feito esse tal de ritual. Mas não se esqueça, seu James. Eu vou querer saber o que você sabe a respeito desse cordão. Seu James, esse lugar é longe. Pra mim não importa se é perto, se é longe. Não é muito longe não, dá pra ir até a pé. Mas amanhã à tarde, custe o que custar, nós vamos resolver o problema desse cordão. Ainda bem, seu James. Porque nas condições que eu estou, fraca, acabada e feia, eu não chego nem no outro quarteirão. Cíntia, eu não quero saber. Amanhã à tarde, nós vamos ser fraca, não fraca, nem que eu tenha que te carregar no colo. Mas não vamos chegar lá e vamos resolver esse problema. Mas, seu James, a gente vai mesmo de quê? De bicicleta ou de carroça? Olha, Cíntia, vou te dizer uma coisa. Se a gente conseguir uma carona, a gente vai. A bicicleta já roubaram, não tem mais bicicleta. E se a gente conseguir uma carona numa carroça, num carro, senão não vamos a pé. Nem que chegue lá, meus pés fiquem todos ensanguentados. Mas que eu chego lá, eu chego. E que eu vou resolver isso, custe o que custar. Me ajude, seu Deus.
Eu não sei por que essa sua implicância com esse cordão, seu James. O que ele tem a ver com o que está acontecendo com a gente? Olha, Cintia. Você precisa se livrar desse cordão. Seu James, como foi que você descobriu que o que está acontecendo com a gente é por causa desse cordão, seu James? Olha, Cintia, naquele dia que você falou com o seu José de Deus, ele me pediu para voltar no outro dia. E você voltou. E o que foi que ele disse, seu James? Sim, eu voltei. Lá ele me contou toda a história. E por isso, temos que deixar no local onde sua amiga fez o ritual. Vamos, Cintia. Vamos continuar nossa jornada. Nós temos que terminar. Vamos, vem. Seu James, não aguento mais. Ah, eu também. Ai, meus joelhos. Cuidado, seu James. Oh! Ai! Cuidado, seu James. Ah. Vamos. Vamos. A gente tem que continuar. Eu vou me segurando em você, seu James. Ai, seu James, já tô pra desistir. É muito longe. Ai, Cintia. Ai, ai, Cintia. Seu James. Nós não podemos desistir, não, Cintia. Nós viemos pra resolver. Custe o que custar, nós vamos chegar lá. É longe, mas temos que ir, seu James. Ai, ai, meus joelhos. Ai, Cintia. Vamos. Vem. Nós temos que continuar. Vamos, vamos. Nós temos que continuar. Já estamos quase chegando, Cintia. Vamos, levanta. Esse nosso esforço vai valer a pena. Vem, vem. Ai. Cintia,
visto, seu James. Ai, eu furei meu pé aqui. Oh, ai, meu pé. Ai. Ai, tô todo machucado. Ai, é mesmo, já é a pista. Olha, seu James. Hoje dá bem. Graças a Deus, estamos achando a pista. Ai, graças a Deus. Chegando. Tá ficando mais perto. Já tá aqui no asfalto já. Ai. Pô, tô morto de cansado. Nossa, que dor de cabeça. Tô nas pernas, que sede! Minha garganta tá muito seca! Ai, eu tô com muita sede! Que calor! Ai, Deus! Ajuda! Ai, não tô aguentando mais andar! Entra, Cid! Ai, que dor! Dói minhas pernas! Ai, seu James! Ah, cordão maldito! Ai, Cid, vamos, Cid. Ai, para um pouco. Eita, eita, tô muito cansado. Nossa, ai. Seu James, eu me sinto tão triste de ter que me separar da única lembrança de Kátia, que é esse simples cordão que me resta. Você ainda vai sentir falta de um cordão que só lhe trouxe sofrimento? Vamos acabar logo com isso, seu James. Eu sei mesmo que você não gosta de Kátia. Que lugar é esse, seu James? Só estou vendo pedras. Era aqui que sua amiga fazia esses rituais para os demônios. E por isso que esse cordão só lhe trouxe praga. Esse vírus que você tem, ela estava usando o seu corpo. E você não sabia. Tudo era por causa desse cordão, Cíntia. Vamos, seu James. Deixa esse cordão e sai desse lugar. Já basta o cansaço. Vamos. Cordão de Kátia. É aqui que a sua amiga fazia os rituais. Não.
cordão da minha amiga Kátia. Não vou ter mais nada de lembrança dela. Mas eu preciso jogar esse cordão pra poder ela descansar. Cíntia, eu te disse que não era pra olhar pra trás. É, Cíntia. Eu tô passando mal, Zé. Não tô me sentindo bem. É, Cíntia, nos livramos do cordão e da maldição. E Kátia vai continuar vagando pelo mundo em busca de outro corpo. E o pior, seu James, que ela terá toda a eternidade e o destino sem Deus. E de todo aquele, seu James, que não reconhece o Senhor Jesus como seu único e verdadeiro Salvador. É, Cíntia, o ser humano não entende que só Jesus é o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vai ao Pai. Já faz tempo que contemplo suas lutas, seus tropeços. Jesus Cristo é a salvação. E suas quedas, não pare não. Eu lhe dei autoridade, você tem potencial para acabar de vez com essa angústia que te fere a alma. Chega, determina um ponto final, seu sofrimento encerra. Saiba que sou eu que dou limite aos mares, abro o horizonte, faço o que quero e não descarto a hipótese da promessa que eu fiz pra te honrar na terra. Eu não vou admitir que o mau tempo tome posse desse caso e se ache no direito de promover a festa pra brindar o seu fracasso e aplaudir sua derrota, porque caído no chão eles querem te ver. Mas sou eu, Deus, que escrevi a tua história e pra honrar da minha glória isso não vai acontecer. Sou eu que permiti você passar na prova. O inimigo empolgado chegou a dizer: tá tudo acabado, esse aí já era. E na lista do inferno era menos um pra combater. Mas pra honrar meu nome, veja o que faço. Vai ficar admirado quem te humilhou. No outdoor da praça, quando vê teu nome, vai dizer consigo mesmo: ele é vencedor. Eu vou soprar. Eu vou te exaltar, vou te pôr de pé pra todo mundo ver que eu não volto atrás daquilo que eu digo. Pois quem tem promessa minha não pode morrer. É só louvar, é só louvar, é só louvar agora. É só adorar. E a vitória é sua. Pode acreditar.
pode.